assistir a parte 1? Espero que sim! Hoje é a parte 2. Espero que vocês gostem. E clique no gostei e se inscreva no canal. Tchau, vou pedir doces e outra betula. Eu já avisei pra vocês. Saiam da floresta, senão vocês vão ver. Se não sair, você vai ver o que vai acontecer. Não se mete comigo. Você sabe o que é pior pra vocês. Vocês não sabem o que as esperam. Vou matá-las. Chupar o sangue de uma a uma. Por favor, não. Eu tô aqui deitada nessa floresta tentando tomar banho de sol, mas essa floresta é muito malvada. Ah, você vai ver, monstro. Ninguém vai chupar sangue de ninguém. Ninguém. Ela não sabe o que espera. Ela não sabe o que espera. Ai, meu Deus. Ai, ele vai tentar chupar nosso sangue. E já imaginou? Eu não quero que meu sangue seja chupado. Ai, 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 ai. A gente foge. Mas não tem como fugir. Essa floresta aqui é louca. Ah, mas ele falou pôr do sol. Mas ainda não tá pôr do sol, tá? Mas vai ficar no pôr do sol. Ainda tá muito tarde, tem tempo da gente fugir. Vai ficar de tarde. Ai, e agora? E agora? É que não vai ter como. Ai, a gente precisa pensar. Ai, tropeçamos. Foi mal, amiga. Eu te joguei. Nos duas, vou prender elas duas no cemitério. Não, tira a gente daqui. Vou pegar a chave. Tira a gente daqui. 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 Ninguém vai sair daqui. Olha aqui, Johnson. Ninguém vai sair. Eu chuto. Aqui está a chave. Saiam. E não digam que eu deixei você sair. Eu vou me esconder. Ai, meu Deus, ele tá ali espionando, ele tá de guarda. E a mulher dele já vem. Mulher, irmã, seja lá o que é aquela bruxa. Ai, olha ela ali sobrevoando. Olá, prima. Lá. Sabe que não sei voar muito bem de vassoura, seu imbecil. Você sabe que eu não sei voar direito de vassoura. E por que a teima? Porque eu gosto de praticar. Eu amo praticar vassoura. Tenho uma ideia. Já que o esqueleto deixou a gente sair, fica aqui, amiga. Ai, eu vou ficar. Deixa o meu primo em paz, imbecil! Mulher para mulher! Sou imbecil! Eu vou pegar minha vassoura. Você não sabe nem voar direito. Mas sei espanar. Eu sei espanar as pessoas. Mas sei espanar bem com minha vassoura. Amiga. Mas você nunca deve ser o seu. Meu chapéu. Obrigada pela vassoura. Você voa muito bem. Não. Você não pode jogar. É que nem um truque pra me fazer cair. Não. Amiga, pode sair. Ela morreu. Teve um truque. E esse truque funcionou. De jogar o chapéu dela e ela vai atrás? Também? Sim. E o Drácula por trás. Ele morreu? Ai, você é a melhor amiga que eu já tive. Só que não. Mas como essa floresta vai voltar a ser o que era? Eu escutei alguma coisa.
nome, vamos ver. Ei, tem um nome. Tem uma poção mágica dentro da casa. Vamos Não. caçar. Já. Ah, não. Ei, tem um quadro ali. Você já... Vai ler o nome. Eu tô com medo de entrar. Vai lá. Tudo para um pote grande tem que sempre ser. É brilhante e verde? Deixa eu acabar de ler. Tá bom. Tudo pode ser verde, tudo pode ser como era antes. Procura o pote e vai ser um diamante. É um pote verde. Vamos caçar. Ai, derrubei. Olha, desastrada. Procura. Ei, tem um pote verde ali. Será que ele é? Cadê ele? Tá ali. Pega. Ai, olha, o pote. Como que é que eu vou segurar? Olha, você conseguiu. Pegou o pote. Olha aqui, amiga, é o pote. Vamos pegar. Vamos ter que abrir, não? É, abrir pra... Jogue esse pote. Não! Tem uma condição pra isso. Você tinha que dizer floresta, magia. Ah, vai ter que fazer tudo de novo. Eu não sabia. Ah, então pega outro potinho. Tem que dizer floresta, magia. Desculpa a mal educação. Eu cheguei aqui agora. O que aconteceu? A bruxa foi banida. Agora a gente... esse pó mágico aqui, porque vocês estão já querendo jogar ele. Porque a gente tem que deixar a floresta como era antes. Ai, mas a gente não sabe o que fazer. A gente não sabe o que fazer. É pra fazer o quê? Você sabe? Você sabe? Sei! Vocês têm que dizer. Vocês jogam um pote, mas antes dizem floresta, magia. Mas sempre com alegria. Floresta, magia. Sempre com alegria. Joga! Mas como você sabe isso, viu em um desenho animado. Floresta, magia. Tudo com alegria. Mas eu quero um negócio. Quero que aquele esqueleto que nos ajudou fique aqui. Ele é super bom. Então vamos lá. Floresta, magia. O encanto seja quebrado, vire uma floresta linda em noite e dia. Aí a senhora diz, pode. Eu não sumi, Glória. Por que eu não sumi? Os outros sumiu. Olha que cavalo fofo. Vem ver. Porque eu desejei Vem que ver, você não amigo. fosse. Ai, obrigada. Vem meu ver, Deus amigo. do céu. Esse cavalo é lindo. Vou ficar aqui vigiando pra ver quem vai fazer o mal a essa floresta. Tem de tudo, ó. Tem jujuba. Eu amo jujuba. Então pega, ora, se você ama. Mas eu amo mais esses caramelos. Uma delícia. A floresta ficou encantada. Olha a jujuba. Voltou tudo, amiga. Tudo. Os pôneis. Florestas. Parece mais filme de desenho animado. Parece mesmo. A floresta voltou a ter paz e tranquilidade. Você é pra ficar de guarda, tá, esqueleto? Vai. E agora, acho que a gente vai viver feliz para sempre. E eu com meus doces e travessuras. Vamos se juntar para uma foto. Vamos. Se junta. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei e se inscreva no canal. Beijo!